Presidente da República José Ramos-Horta, e a segunda semana né, bolo Procurador Geral da República Alfonso Lopes, hodikolia kona o a movimento processual molok Timor-Leste adere ba ASEAN, chefe de Estado husi Ministério Público ato serviço ho profissional, ha independência no nola bele intervenção política. Undu fisialo na presidente da República. Lilumba é movimento processual e depois está totalmente azeano. Né? Então, está então, nesse sistema de justiça, tem que remetir. Né? Ele leu independência. Né? Independência e o Ministério Público e autonomia. Nunca há intervenção política. E nem não mensagem a ser feita aos Estados E o Ministério Público e a firmeza na FATIN. Né? Além de né, Alfonso Lopes Mos informa o público que o movimento processual neve tama o Ministério Público há o de fevereiro de 2023. Hey, um, né? Um, né, e daí ele que, claro né, fizemos informa a vocês que o movimento processual é é fevereiro né, em fevereiro houve o si, início. Eta caso em si janeiro né, anterior 1895. Esforço, né? pois caso Tama 494 pois ele tinha um pouco esforço, Pois a investigação termina, pois há los lo finos, remata o processo, remata o processo, né? E da e, e ponto rua, e da arquiva e da acusa. A total finos em nível nacional, atusat há 500 então, transitado para Fulang, o Imane, né, 1930. ne aumenta o número, né? processo de, aumenta o número, pendência, 35. Enquanto ia Fulang Abril, procurador Nainen se bata no Centro Judiciária to Então, Fulang Setembro, Hanesan Meus, o Capacita Recurso Humano e a Ministério Público. bem vinda Simenes, de Yemen.